Presidente Vanderlei do time do Eldorado fala na golaço. E o título, Vanderlei? O título chegou, depois de bastante sufoco, né? Bastante trabalho, mas foi recompensado agora com o título. Esperava desde o início que o título vinha para as mãos do Eldorado Harmonia? Eu acho que nenhum time entra na competição sem a esperança de ser campeão. Todos os times que entram na competição têm a esperança de ser campeão. Portanto, com nós não foi diferente. O título veio 2010 do Amador é do Eldorado. E para quem o Vanderlei oferece esse título? O pessoal todo. Minha família, os companheiros do Harmonia Clube, todo o pessoal, com jogadores, enfim, uma grande raça, uma grande luta nesse jogo. Aí Vanderlei falando na golaço. Veio o título pro time do Harmonia nessa parceria junto com o Eldorado. Feliz da vida, Idério? Feliz, acho que é uma etapa concluída. Nós iniciamos o campeonato através dessa parceria com o Eldorado. Assim, eu acho que venceu a juventude, a força, a simplicidade. Eu acho que tudo que você faz na vida, com simplicidade e honestidade, você chega. O resultado final é positivo. Então a gente está feliz, a gente agradece o apoio da TV Golaço também com a gente, divulgando o esporte Rio Pretense. E estamos juntos, a felicidade é única. A gente parabeniza o esforço que o time da Peniel teve conosco. Mas estamos felizes da vida, agora é curtir e esse 2011 está aí. Essa parceria entre Palestina e Rio Preto continua no ano de 2011? Sim, sim, claro. Continua e olha, com grande expectativa de ser bem melhor. Com vários patrocinadores aí tentando ajudar nós. Fazendo um mix aí de jogadores também. Vamos trazer mais dois ou três jogadores daqui para tentar fortalecer um pouco mais o elenco. Aí o presidente Idério da equipe do Harmonia falando na golaço. Obrigado, Idério. Obrigado. Fica com Deus. Bom trabalho.